O velho fazendeiro parou no meio da varanda quando viu o cavalo subindo a estrada. 2 anos. 2 anos sem notícia da filha caçula. 2 anos de remorso comendo por dentro, de noites em claro olhando para o quarto vazio, de café amargando na boca sem a risada dela na mesa. E agora, ali vinham os dois. O caboclinho na frente, montado no mesmo cavalo magro de sempre, mas com um olhar diferente. Não era mais o olhar de um peão humilhado. Era o olhar de um homem que veio cobrar o respeito que sempre mereceu. E a filha? A filha vinha atrás, sorrindo, inteira, pura, intocada. O que aquele rapaz fez durante 2 anos nos confins do sertão, sozinho com a mulher que amava, sem lhe tocar um fio de cabelo? Isso, meu amigo, não se aprende em escola. Isso se traz no sangue. Isso se carrega na alma. Essa é a história de um homem que provou seu valor sem levantar a voz, sem dar um tiro, sem precisar de herança ou sobrenome. E o que ele fez deixou um fazendeiro poderoso de joelhos pedindo perdão. Antes de seguirmos por essa estrada de amor e honra, já deixa aquele like se você acredita que caráter vale mais que dinheiro. Me conta nos comentários. Você conhece algum homem assim que provou seu valor na raça e na dignidade? Fica comigo até o final, porque essa história vai te emocionar de um jeito que você não espera. No Brasil antigo, no interior profundo onde as cercas dividiam mais que terras, dividiam gente, existia uma lei que ninguém escreveu, mas todo mundo obedecia. Pobre casa com pobre, rico casa com rico. E ai, de quem ousasse cruzar essa fronteira invisível. O filho do peão podia ser trabalhador, honesto, corajoso. Podia ter mais caráter que toda uma linhagem de fazendeiros. Mas se não tinha terra, se não tinha gado, se não tinha nome de família gravado em porteira de fazenda, ele não era nada. Era pé rapado, era peão, era invisível. E era nesse mundo de cercas e preconceitos que vivia um caboclinho que a vida inteira ouviu que não era suficiente, mas que no peito carregava uma riqueza que dinheiro nenhum compra. Ninguém lembra o nome de batismo dele. Para os vizinhos, para os peões, para os patrões, ele era só o caboclinho. Magro, moreno queimado de sol, mãos calejadas desde os 12 anos de idade, quando começou a trabalhar na lida do gado para ajudar a mãe viúva. Mas quem olhasse nos olhos dele via uma coisa que não combinava com a roupa remendada e a botina furada. Via firmeza, via dignidade, via um orgulho silencioso daquele que não precisa gritar para ser notado. O caboclinho tinha sangue na veia, vergonha na cara e opinião formada. Não abaixava a cabeça para ninguém. Não porque fosse arrogante, mas porque sabia quem era. Sabia que o valor de um homem não se mede pelo tamanho da terra que ele pisa, mas pelo tamanho da palavra que ele cumpre. E foi esse caboclinho sem terra, sem gado e sem sobrenome que cometeu o pecado mais imperdoável daquele tempo. Se apaixonou pela filha do fazendeiro. A menina se chamava Helena, a caçula do coronel Aristides, o dono de meia comarca. Nasceu em berço de cetim, cresceu em casa de telha francesa, aprendeu a ler com professor particular, tomava banho de banheira quando as outras meninas da roça se lavavam no córrego. Mas Helena tinha uma coisa que o dinheiro do pai não controlava: o coração. Se conheceram numa festa de São João. Ele, encostado num canto, chapéu na mão, sem coragem de entrar no salão. Ela, dançando quadrilha, rindo com as amigas, bonita como noite de lua cheia. Os olhos se cruzaram por cima da fogueira. E ali, naquele segundo, os dois souberam. Souberam daquele jeito que não tem explicação, que não pede licença, que simplesmente acontece como chuva em dia de sol. Começaram a se ver escondido. Ela saía pelos fundos do quintal quando o pai ia conferir o gado. Ele esperava debaixo do pé de manga, com um raminho de flor do campo que colhia no caminho. Conversavam horas, riam baixinho, sonhavam alto. Um dia eu vou ter uma terra, Helena, pequena, mas minha, e uma casa com varanda, e você vai estar nela. Ela sorria, apertava a mão dele e respondia: eu não preciso de terra grande, nem de casa bonita. Eu preciso de você. E aquele namoro de escondido, feito de olhares e promessas, foi crescendo como raiz de aroeira. Devagar, firme, impossível de arrancar. Até que o velho descobriu. Coronel Aristides era homem de posses e de gênio bravo. Tinha criado as filhas como quem cria gado de raça, com cercado,
com rédea curta, com destino traçado. Cada uma casaria com filho de fazendeiro, com gente de nome, com herdeiro de terra. Estava decidido. Quando soube do namoro da caçula com o peão, o sangue subiu à cabeça. Mandou chamar o caboclinho na varanda da casa grande. O rapaz veio. Veio de cabeça erguida, chapéu na mão por educação, não por medo. Parou na frente do velho, esperou ele falar. E o coronel falou. Falou olhando de cima, do alto daquela varanda que era mais que varanda, era trono. Escuta aqui, rapazinho. Eu sei o que está acontecendo entre você e minha filha. E eu vou te dizer uma coisa só uma vez. Fez uma pausa. Cuspiu no chão. Você não passa de um pé rapado. Não tem onde cair morto. Não tem terra, não tem gado, não tem futuro. Minha filha nasceu no conforto. E eu não vou deixar ela se enterrar na miséria por causa de paixonite de menina boba. Levar minha filha, eu não dou permissão. Nem agora, nem nunca. Tá entendido? Cada palavra era uma chicotada. E o coronel sabia usar as palavras como quem usa o relho, para marcar fundo. Você nunca vai passar de um pobre peão. O caboclinho ouviu tudo calado, firme como mourão de cerca. Não tremeu a voz, não baixou o olhar, não deixou escapar uma lágrima. Ouviu cada insulto como aluno que aprende a lição. Quando o velho terminou, o rapaz colocou o chapéu na cabeça devagar, assentiu com a cabeça e disse apenas: "Entendi, coronel." Virou as costas e saiu caminhando. Aristides sorriu satisfeito. Pensou que o problema estava resolvido. Não estava. Você está sentindo o peso da humilhação que esse rapaz engoliu em silêncio? A dor de ouvir que você não vale nada, que não é suficiente, que nunca vai ser. Muita gente teria desistido ali. Teria aceitado o destino de peão e seguido a vida de cabeça baixa. Mas esse caboclinho tinha um plano. E o que ele fez em seguida mudou tudo. Se essa história está te prendendo, compartilha com alguém que precisa ouvir que o valor de um homem não se mede pelo bolso. Fica comigo. Na madrugada seguinte, quando o galo ainda não tinha dado o primeiro canto, o caboclinho esperava debaixo do pé de manga. Desta vez, sem flor na mão, mas com um cavalo selado, uma trouxa de roupa e uma decisão tomada. Helena desceu pela janela do quarto. Pisou na terra fria com os pés descalços, apertando contra o peito uma sacola com o pouco que lhe pertencia de verdade. Uma muda de roupa, um terço da avó, uma foto da mãe. Não houve discurso. Não houve promessa bonita. Ele estendeu a mão, ela segurou. E os dois sumiram naquela escuridão de fim de noite, como quem mergulha num rio sem saber a profundidade. Foram para os confins do sertão, para um lugar tão longe que o braço do coronel não alcançava, para um pedaço de chão esquecido por Deus e pelos homens, onde só existia mato, pedra e trabalho duro. E foi ali, meu amigo, que começou a verdadeira prova. Acharam um galpão abandonado no meio do nada. 4 paredes de tábua, telhado com mais buraco que telha, chão de terra batida. Era tudo que tinham. Helena olhou para aquele lugar e não reclamou, não chorou. Arregaçou as mangas e começou a varrer o chão com um galho de vassoura que ela mesma fez. O caboclinho arrumou o que pôde. Consertou o telhado, tapou as frestas, improvisou uma cama com tábuas e capim seco. Uma cama só. E aqui, meu amigo, presta atenção, porque é nesse momento que a história separa os homens dos machos. A menina dormia na cama e o caboclinho dormia no chão, toda noite, sem exceção, sem reclamar, sem sequer insinuar que deveria ser diferente. Ele a amava, de corpo e alma. Sentia o perfume dela no escuro, ouvia a respiração dela a poucos metros, sabia que bastaria estender o braço para tocar o rosto da mulher que tirou da casa do pai. Mas não tocou, porque aquele rapaz tinha dado sua palavra. Tinha prometido a si mesmo que só a tomaria como esposa diante de Deus e dos homens, com bênção e com honra. Que provaria para o mundo que não era o monstro que o coronel pintou, que levou a menina por amor, não por desejo. E assim, noite após noite, o caboclinho deitava no chão frio, olhava para o teto furado e pedia forças a Deus para aguentar a prova mais difícil que um homem apaixonado pode enfrentar: ter a fonte do amor ao alcance da mão e morrer de sede por escolha própria. Foi a primeira vez na história que uma rolinha teve a glória de ser protegida por um gavião. De dia, o caboclinho trabalhava como animal. Descobriu que naquelas terras havia garimpo.
ouro escondido nas entranhas da terra, esperando quem tivesse coragem e disposição para ir buscar. E coragem ele tinha de sobra. Sol a sol, de pé dentro da água barrenta, batendo a bateia sem parar, sentindo as costas queimarem e os braços doerem. O garimpo é o trabalho mais cruel que existe. Come a saúde, come a juventude, come a esperança. Muitos entraram naquelas grotas e nunca mais saíram. Morreram de malária, de picada de cobra, de solidão. Mas o caboclinho tinha um motivo para aguentar. Cada pepita de ouro que brilhava no fundo da bateia era um tijolo do futuro que ele estava construindo. Cada dia de sofrimento era uma página da história que ele contaria quando voltasse. Enquanto isso, Helena cuidava do galpão. Lavava roupa no córrego, plantou uma horta nos fundos, criou umas galinhas. A menina que nasceu no conforto da casa grande aprendeu a viver com quase nada e não reclamou um dia sequer, porque sabia que estava ao lado do homem certo. Ombro a ombro, eles trabalhavam. Ela de dia, cuidando do que podia ser cuidado. Ele até de noite, quando a lua clareava o bastante para continuar garimpando. E à noite, ele voltava para o galpão arrebentado de cansaço, as mãos em carne viva, as costas travadas. Jantavam juntos, sentados no chão, rindo de cansaço, dividindo o pouco que tinham. E depois, ela ia para a cama, ele ia para o chão. 2 anos inteiros. 730 dias de trabalho brutal. 730 noites de amor contido. 730 provas de que aquele homem era feito de um material que dinheiro não compra e berço não fabrica. Numa manhã de quinta-feira, o caboclinho acordou mais cedo que de costume. Tomou café em silêncio, olhando pela fresta da porta, o sol nascer por trás dos morros. Helena percebeu que alguma coisa era diferente. Tinha uma luz nos olhos dele que ela não via há tempo. Helena, oi, tá na hora de voltar. Ela não perguntou por quê. Não precisava. Olhou para baixo da tábua solta onde ele guardava o que juntava do garimpo. Viu o embrulho de couro, sentiu o peso, entendeu. Selou o cavalo, arrumou a trouxa, trancou o galpão que foi lar deles por 2 anos. E partiram. A viagem de volta durou dias. Dormiam debaixo das árvores, comiam o que levaram e o que achavam pelo caminho. Mas havia uma diferença fundamental. Na ida, 2 anos antes, eles fugiam. Na volta, eles marchavam. Quando as cercas da fazenda do coronel Aristides apareceram no horizonte, Helena apertou a cintura do caboclinho e encostou o rosto nas costas dele. Você tem certeza? Tenho. E se ele não aceitar, ele vai aceitar. Porque dessa vez eu não vou pedir permissão. Eu vou mostrar fatos. O coronel Aristides tinha envelhecido 20 anos em 2. A culpa é um veneno lento que corrói por dentro. Desde que Helena sumiu, ele não dormia direito, não comia direito. Passava os dias sentado na varanda, olhando a estrada, esperando o que não sabia se viria. A esposa não lhe dirigia a palavra. As outras filhas o tratavam com frieza. Todos na fazenda sabiam que o velho tinha expulsado a própria filha da vida dela por orgulho. E ninguém perdoava. Naquela tarde, quando viu o cavalo subindo a estrada com 2 vultos em cima, o coração do velho disparou. As pernas tremeram. Levantou da cadeira segurando na pilastra. Era ela. Era a Helena. O caboclinho desmontou primeiro. Ajudou Helena a descer. E caminhou em direção à varanda sozinho. Parou no mesmo lugar onde 2 anos antes tinha ouvido calado que não valia nada. No mesmo lugar onde foi chamado de pé rapado, de peão, de ninguém. Mas agora era diferente. Olhou o coronel nos olhos e falou, sem ódio, sem vingança, sem arrogância, com a calma de quem sabe exatamente quem é. Coronel, eu roubei sua filha. E roubei com boa intenção. Vim devolver ela e cumprir meu dever. Volto aqui como amigo, não como inimigo. O velho abriu a boca para falar, mas o caboclinho levantou a mão. Deixa eu terminar. 2 anos atrás, o senhor me chamou de pé rapado. Disse que eu não tinha onde cair morto. Disse que eu nunca passaria de um pobre peão. Fez uma pausa. Tirou do bolso o embrulho de couro. Abriu devagar. O ouro brilhou na luz da tarde como um sol pequeno. Não sou mais pé de chinelo. Trabalhei no garimpo, sol a sol, 2 anos sem folga. Posso dar para Helena o melhor dos abrigos. Posso construir uma casa, comprar um pedaço de terra, dar para ela a vida que ela merece.
O coronel olhava para o ouro, depois para o caboclinho, depois para a filha. Mas ainda não tinha ouvido o mais importante. Mas o senhor precisa saber de uma coisa. Nesses 2 anos, sua filha dormiu na cama e eu dormi no chão. Toda noite. Sem exceção. A Helena volta para casa do senhor do mesmo jeito que saiu. Virgem e pura. Do meu lado, ela nunca correu perigo. O silêncio que caiu naquela varanda era do tipo que muda a história de uma família. O coronel Aristides, o homem que nunca dobrou o joelho para ninguém, sentiu as pernas cederem. Os olhos se encheram de água. O orgulho que ele carregava como armadura derreteu ali, na frente de todos, como gelo no sol. O velho desceu os degraus da varanda devagar. Cada passo pesava como se carregasse uma vida inteira de erro. Chegou na frente da filha e parou. Helena, me perdoa. Não foi um pedido, foi uma súplica, de pai para filha, de um homem velho que finalmente entendeu que o maior tesouro que ele tinha não era a fazenda, não era o gado, não eram as terras. Era aquela menina que ele quase perdeu por orgulho. Helena abraçou o pai. Chorou no ombro dele como não chorava desde criança. E o coronel chorou também, ali, na frente dos peões, das filhas, da esposa, de todo mundo, sem vergonha. Depois, se virou para o caboclinho, caminhou até ele e fez o que ninguém naquela fazenda jamais imaginou ver. Estendeu a mão. Entre eu e você acabou o paredão. O caboclinho apertou a mão do velho, firme, de igual para igual. Seu talento e sua moral foram a flecha que fez meu orgulho tombar no chão. Eu passei a vida inteira julgando o homem pelo que ele tem. E você me mostrou que o que vale é o que o homem é. O coronel pôs a mão no ombro do rapaz e falou, com a voz rachada de emoção: minha filha vai ser a rainha lá no seu castelo, em eterna união. De você, eu já não tenho mágoa nenhuma. Engoliu o choro. Apertou o ombro do rapaz. Você foi homem até debaixo d'água. Vai ser o genro do meu coração. O caboclinho finalmente baixou a guarda. Os olhos marejaram pela primeira vez. Não de tristeza, de alívio, de vitória. De um orgulho silencioso que finalmente podia gritar. Helena correu para os braços dele. E ali, na varanda da casa grande, debaixo do mesmo teto onde um dia ele foi humilhado, o caboclinho abraçou a mulher que amava com a bênção do pai, a aprovação do mundo e a consciência limpa de quem fez tudo certo. Casaram numa capela pequena com festa para toda a região. O coronel fez questão de sentar o genro na cabeceira da mesa, no lugar de honra. Dona da casa, Helena brilhava com um sorriso que iluminava mais que todas as lamparinas da fazenda. O caboclinho comprou sua terra, pequena como tinha prometido. Construiu a casa com varanda, e toda tarde, quando o sol começava a descer, ele sentava naquela varanda com Helena ao lado, tomando café, vendo os filhos correrem no terreiro. E quando alguém perguntava como ele conseguiu, como saiu de peão sem nada para homem respeitado, ele respondia sempre a mesma coisa, com aquele sorriso calmo de quem sabe quem é. Eu não provei nada para ninguém. Eu só fui quem eu sempre fui. O mundo que demorou para enxergar. Essa é a história de Homem até debaixo d'água, eternizada na voz de Tião Carreiro e Pardinho, a maior dupla que a música sertaneja já conheceu. Uma história que não fala de tiro, não fala de vingança, não fala de sangue. Fala de algo muito mais poderoso: caráter. Aquela força silenciosa que não se compra, não se herda, não se finge, que nasce com o homem e morre com ele. Num mundo que mede as pessoas pelo que elas têm, essa música nos lembra que o verdadeiro valor está no que a gente é, no respeito que a gente dá, na palavra que a gente cumpre, na honra que a gente carrega mesmo quando ninguém está olhando. Se essa história tocou o seu coração, se você sentiu o peso do chão frio onde o caboclinho dormia, a dor da humilhação que ele engoliu calado e a glória daquele abraço final, então eu te peço, deixa teu like, se inscreve no canal Histórias Sertanejas e ativa o sininho. Cada vez que você faz isso, a gente leva essa mensagem para mais gente. Compartilha esse vídeo com aquele amigo que precisa ouvir que ser homem de verdade não é ter dinheiro, não é ter força, não é ter poder, é ter caráter. É ser inteiro, é ser homem até debaixo d'água. Me conta nos comentários. Você conheceu algum homem assim? Alguém que provou seu valor na humildade e na honra? A gente se encontra no próximo vídeo com mais uma história que merece ser contada. Porque aqui, no Histórias Sertanejas, a gente não deixa o passado virar esquecimento.
A gente transforma em eternidade. Até a próxima. E lembre-se, o valor de um homem não se mede pelo tamanho da terra que ele pisa, mas pelo tamanho da palavra que ele cumpre.